excelentíssimo Sr. Secretário. Gostaria de lhe colocar algumas questões que têm que ver com a implementação da Estratégia Nacional de Educação para a Cidadania e que deve envolver a partir de todas as escolas do país. Portanto, pergunto se todas as escolas da região implementaram uma estratégia de educação para a cidadania na escola, se todas as escolas têm um ou uma coordenadora da estratégia com horas para desenvolverem esse trabalho de coordenação, se foi formada ou ainda virá a ser formada uma equipa regional de educação para a cidadania que articule o trabalho desenvolvido, privilegiando o trabalho em rede e a partilha de práticas de referência de educação para a cidadania, conforme está previsto na estratégia. E tendo em conta que a Estratégia Nacional prevê uma abordagem old school approach da educação para a cidadania, o que implica o envolvimento de todos os agentes escolares, se nesse sentido, pergunto se existe um plano de ações de formação específicas sobre cidadania para o pessoal não docente, se existe um plano de formação específico para o pessoal docente, principalmente para quem está responsável pela disciplina de cidadania e desenvolvimento nos segundo e terceiro ciclos, e se por acaso foi feito um levantamento quanto às necessidades e as bibliotecas foram dotadas dos respectivos recursos para o desenvolvimento desta estratégia. Senhor Secretário, a pergunta final é se este orçamento é amigo da educação para a cidadania. Obrigada.